Item 15. Processo 48.500.36.69.2011, dígito 18. Recurso administrativo interposto pela Celesc, distribuição S.A., em face do auto de infração número 25 de 2013, lavrado pela SFE, em fiscalização da qualidade de serviços e proposta de termo de compromisso de ajuste de conduta. Diretor-relator, doutor André Peptoni. De 19 a 30 de setembro de 2011, a SFE fiscalizou a Celesc Distribuição, para avaliar a qualidade de distribuição de energia elétrica e a situação de seu sistema elétrico. Em 5 de março de 2013, a SFE lavrou auto de infração, que recebeu o número 25, contra a Celesc, aplicando-lhe multa de R$ 8.438.000, pelas não conformidades técnicas listadas no quadro 1. Então, temos carregamento de alimentadores e transformadores e desequilíbrio entre fases no circuito secundário da redistribuição, problemas de manutenção em subestações em redes, não conformidade das redes aéreas de distribuição urbana e expurgos indevidos na apuração de indicadores de qualidade. Em 26 de março de 2013, a Celesc interpôs recurso administrativo contra o auto de infração lavrado pela SFE e sustentou que a ANEEL não enquadrou adequadamente algumas penalidades. Para N4, deveria aplicar o artigo 4º, inciso 15º da Resolução 63, ao invés do artigo 6º, inciso 14º. Para N5 e N7, o dispositivo correto seria o artigo 5º, inciso 8º, e não o artigo 6º, inciso 14º. Aplicação de sanções em medida superior ou estritamente necessário ao interesse público seria vedada. Que a dosimetria não seguiu o critério objetivo e a discricionariedade prejudicou a defesa, que teria sido multada em excesso. Os parâmetros utilizados na dosimetria precisariam ser revistos e não houve fundamentação técnica para balizar o cálculo das multas. Continua argumentando a Celesc que a recorrente utiliza espaçadores em circuitos com desequilíbrio de corrente apenas em caráter emergencial e temporário. Que a Celesc vem implementando o projeto Reforma das Subestações com investimentos relevantes, que a maior parte da ocorrência apontada pela SFE integraram as ações de manutenção e não comprometeram a qualidade do serviço, que os expurgos foram avaliados em contexto próprio, amparados na legislação e com controles adequados, e a conversão da multa em advertência mostra-se adequada ao caso no V da Celesc. Na mesma data, alternativamente ao cancelamento do AI, a Celesc solicitou a celebração de TAC. Em 24 de julho de 2013, a SFE reduziu a multa para R$ 7.907.000 em juízo de reconsideração. A Procuradoria da ANEEL analisou o recurso e, pelo parecer 583, de 26 de novembro, recomendou o seu conhecimento e provimento parcial ao relatório. Procuradoria. Trata-se aqui de recurso administrativo interposto pela Celesc em face do auto de infração 25/2013 da SFE. A Procuradoria examinou esse recurso por meio do parecer 583 de 2013. Esse auto de infração, essencialmente, após o juízo de retratação da SFE, firmou-se em quatro não conformidades: N4, N5, N7 e N12. A Procuradoria examinou o enquadramento, entendeu que o enquadramento dessas não conformidades estava adequado. Apenas em relação a N5 e a N7, a Procuradoria entendeu que a dosimetria deveria ser reexaminada, porque em ambos os casos houve a constatação da existência de ninhos de pássaros, mas a Procuradoria acolheu a justificativa da Celesc, que ela tinha impossibilidade de retirá-los, a não ser no tempo fixado pelo IBAMA para a prática desse ato. Então, opinamos que a dosimetria da não conformidade N5 e N7 fossem reconsideradas. Em relação à não conformidade N12, a Procuradoria manteve a posição já externada em outros processos, que não apenas o decreto de calamidade, aqui a questão é a menção apenas ao número do decreto,
são elementos suficientes para comprovar a legitimidade do expurgo, sendo passivo de se acrescer ao processo novos documentos. Então, com base nessas manifestações, a Procuradoria opina pelo conhecimento e provimento parcial do recurso da Celesc. Recepciona-se o recurso, uma vez foram preenchidos todos os pressupostos de admissibilidade. Quanto à não conformidade 4, essa relatoria acompanha o exame da Procuradoria no sentido de que não há ilegalidade na atuação. Primeiro, porque o uso excessivo de espaçadores em procedimento precário não corrige adequadamente o desequilíbrio de corrente entre as diferentes fases do circuito e prejudica a segurança da concessão. Segundo, porque o método da fiscalização de amostragem demonstrou que não se trata de caso isolado. Terceiro, porque a não conformidade se refere ao uso indiscriminado de espaçadores com danos potenciais, ou seja, não se limita a uma medida emergencial ou paliativa para evitar sobretensões. Além disso, é indevido o pleito de reenquadramento da conduta para o inciso 15º do artigo 4º da 63. Não se cuida de caso de omissão no uso de determinados equipamentos, mas de real descumprimento de dever, em conduta consumada pelo desequilíbrio de fases. No que diz respeito à N5, a manutenção deficitária de diversas subestações justifica a multa. Nem a correção posterior das falhas, nem o incremento de investimentos isento a recorrente da penalidade. Entretanto, a justificativa para não retirar ninhos de João de Barro, pássaro protegido legalmente e cujo manejo se sujeita ao rito ambiental, deve ser examinado sobre a ótica jurídica. Segundo a Procuradoria, excepcionalmente pode-se extrair vergastados ninhos de pássaros da rede elétrica, desde que com autorização prévia do órgão ambiental. Assim como o IBAMA, em 2011, possibilitou a extração somente entre abril e agosto, sugere-se que não houve omissão da Celesc e que a ausência de culpabilidade motiva a revisão da dosimetria. Sobre o pleito do reenquadramento da N5 para o artigo 5º, inciso 8º, sob o fundamento de que a infração se caracteriza pela manutenção deficitária de subestação e de redes de distribuição, não há ambiguidade no enquadramento. Consoante a Procuradoria, o artigo 5º, inciso 8º do regulamento relaciona-se à quebra de regras que a boa técnica recomenda tanto para a implantação como na operação das instalações da concessão, enquanto o artigo 6º, inciso 14º, refere-se ao descumprimento de norma legal na gestão da concessão, incluindo as diretrizes para adequada manutenção da concessão. No que tange a N7, ocorreu manutenção deficitária nas redes aéreas da distribuidora, em 4 municípios escolhidos aleatoriamente. Observa-se a argumentação análoga aos problemas das subestações. Com isso, reitera-se a procedência da tipificação e do método de amostragem, a impossibilidade de isenção da penalidade por correção posterior da conduta e os comentários sobre a impossibilidade de extração de ninhos de pássaro e análise de culpabilidade. E no que diz respeito à N12, a inadequação de expurgo dos índices de continuidade, a SFE verificou ocorrências caracterizadas como diacrítico e expurgadas do cálculo DECFEC. Apontou interrupções que não eram caracterizadas como emergenciais, tais como manutenção preventiva, alteração para melhoria e alteração para ampliação. Constatou também interrupções de emergência expurgadas sem a decretação oficial de situação de emergência. Conforme a regulação setorial, entende-se que a concessionária deveria comprovar que as situações fáticas ocorreram por situação alheia à sua vontade, devidamente documentadas. Para aplicação da regra, a Procuradoria recomendou se aceitar como prova outros documentos lícitos, além dos expedidos por órgãos oficiais que comprovem a excepcionalidade. Entretanto, a autuada teve a oportunidade, desde a fase recursal, de instruir o processo com documentação suplementar e há mais de um ano não se manifestou. Por isso, não se identificam razões para intimação específica e nova oportunidade de complementação. Sobre o TAC, consiste na realização de investimentos não remunerados em benefício dos consumidores e na apresentação de plano de regularização das não conformidades, o qual será detalhado pela Celesc e deliberado pela ANEEL com apoio de instrução da SFE. A súmula 14, de 14 de maio de 2013, estabelece que a apresentação de plano de ações de investimento em momento posterior à solicitação do TAC não prejudica a sua celebração.
desde que apresentada em até 10 dias a decisão considere admissível. Isso significa que, no momento, que neste momento será deliberada apenas a admissibilidade do TAC, devendo os termos do plano de investimento e de ação serem oportunamente analisados pela ANEEL após o exame complementar. Quanto ao valor da penalidade a ser incorporada no TAC, na modalidade de investimentos, indica-se necessidade de revisão da dosimetria. Conforme examinado, parte das não conformidades N5 e N7 envolvem óbices ambientais e acata-se a recomendação da PGE para se considerar aspectos de culpabilidade na dosimetria. Em ambas não conformidades, após avaliar a gravidade da infração e ponderar o peso deste quesito, apura-se o resultado de 2,5% para esse item dosimetria, incidente sobre o valor máximo da penalidade, que é 1% no valor anual líquido da concessionária. O valor do item gravidade das infrações N5 e N6, portanto, são de R$ 66.430 e R$ 62.705, que podem anular com o seguinte ajuste. Então, nós temos aqui a tabela com a dosimetria da SFE, a redução proposta e o valor total. Quanto aos demais aspectos de dosimetria, não há excesso nem o baixo potencial lesivo para fundamentar a conversão da multa em advertência. Assim, acompanha-se a motivação da SFE nos demais quesitos, devendo o valor de R$ 7.777.000 compor o TAC. Passo a leitura do dispositivo. A partir de tal análise das considerações apresentadas no processo 48.500.00.36.69.2011-18, voto por considerar admissível a celebração de TAC, devendo a Celesc apresentar detalhadamente o plano de ações em até 10 dias da publicação dessa decisão. Suspender a execução da multa até a deliberação do TAC e a sua assinatura, no prazo a ser fixado pela ANEEL. E conhecer do recurso administrativo interposto pela Celesc no mérito de parcial provimento para reduzir a multa para R$ 7.777.000. É o voto. Discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo então que a diretoria decidiu por considerar admissível a celebração do TAC, alternativamente a multa aplicada pelo auto de inflação 25/2013 da SFE, devendo a Celesc Distribuição SA apresentar detalhadamente o plano de ações e investimentos em até 10 dias da publicação dessa decisão. Também por suspender a execução da multa até a deliberação do TAC e a sua assinatura no prazo a ser fixado pela ANEEL e conhecer do recurso administrativo interposto pela Celesc em face do auto de infração 25/2013 para, no mérito da lei parcial provimento, no sentido de reduzir o valor da multa para R$ 7.777.976 a ser recolhido conforme legislação vigente no caso de desistência do TAC. Próximo item.